Afinal, quem foi o primeiro homem a invocar o nome do Senhor? Sete ou Enos? Eu postei um vídeo aqui no meu canal com o título Oração de Sete. Um vídeo baseado nos textos de Gênesis capítulo 4, versículo 26, Joel capítulo 2, versículo 32 e Romanos capítulo 10, do versículo 9 ao 13. Mas ficou uma pergunta no ar. Quem foi o primeiro homem a invocar o nome do Senhor? Vamos ver um trecho desse vídeo? O primeiro registro de uma oração está na Bíblia, registrado no livro do Gênesis 7. O terceiro filho de Adão e Eva invoca o nome do Senhor. E a partir de 7, o nome do Senhor é invocado até Jesus Cristo. Passando pelo profeta Joel, ele diz: quem invocar o nome do Senhor será salvo. Aquele que ora, aquele que pede, aquele que clama pelo nome do Senhor Jesus será salvo. Romanos nos diz que se com tua boca confessares a Jesus como Senhor e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, serás salvo. Porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Eu sou Sidney Souza e este é o canal do Teólogo Ortodoxo. Vou deixar aqui embaixo na descrição um link para que você possa assistir ao vídeo completo do trecho que nós acabamos de ver. Então, na sua opinião, quem foi o primeiro homem a invocar o nome do Senhor? Deixe o seu comentário aqui embaixo se você acha que foi Sete ou se você acha que foi Enos. Aproveite também para deixar o seu like e para se inscrever no nosso canal. Eu tenho aqui em minhas mãos a Bíblia de Estudo Pentecostal Edição Global. A Bíblia de Estudo Pentecostal foi lançada pela primeira vez no ano de 1995. Ela tem por texto base a tradução ARC. O tradutor, João Ferreira de Almeida, foi um ministro e pastor reformado que traduziu a Bíblia para o português no ano de 1681, sendo esta a primeira Bíblia traduzida para a língua portuguesa. Ela também é enriquecida com diversas notas de rodapé, notas teológicas, elaboradas pelo pastor e missionário Donald C. Stamps. A tradução ARC, Almeida Revista e Corrigida, não especifica diretamente quem começou a invocar o nome do Senhor. Vejamos o que diz o texto. Gênesis capítulo 4, versículo 26, diz assim: e a Sete mesmo também nasceu um filho, e chamou o seu nome Enos. Então se começou a invocar o nome do Senhor. Este versículo dá-nos a ideia de que o fato poderia ter ocorrido imediatamente após o nascimento do menino. O verbo começar encontra-se no tempo presente e assim leva-nos a concluir que poderia ter sido Sete o primeiro a invocar o nome do Senhor. Contudo, o missionário e pastor teólogo Donald C. Stamps, na nota de rodapé desta Bíblia, nos diz: invocar o nome do Senhor. Aparentemente, Enos foi um pioneiro da oração e da adoração pública. O teólogo usa aqui um advérbio, aparentemente, para dizer que parece ter sido ou há uma possibilidade de ter sido Enos o primeiro a invocar o nome do Senhor ou não. Já na Bíblia de Tradução NVI, Nova Versão Internacional, textos traduzidos diretamente do grego, hebraico e aramaico, nos diz assim: também a Sete nasceu um filho, a quem deu o nome de Enos. Nessa época, começou-se a invocar o nome do Senhor. O termo nessa época dá-nos a ideia da possibilidade do fato ter ocorrido imediatamente após o nascimento do menino. Assim, ao lermos esta versão, podemos entender que teria sido Sete o primeiro a invocar o nome do Senhor. Na Bíblia King James, tradução de 1611, diz assim: e a Sete também nasceu um filho, e ele chamou o seu nome Enos. Então os homens começaram a invocar o nome do Senhor. Aqui, o sujeito da oração, os homens, dá-nos o entendimento de que as pessoas começaram a invocar o nome do Senhor. Não fala que foi Sete, nem tampouco Enos,
que começou a invocar, mas que as pessoas, ou seja, os homens, começaram a invocar o nome do Senhor a partir do nascimento do menino. Entretanto, nós temos que considerar a possibilidade de que não havia ainda outros homens sobre a face da terra. E nesse caso, o texto estaria fazendo referência aos descendentes naturais de Sete e de Enos. O dicionário Wycliffe, eu tenho aqui um dicionário bíblico Wycliffe, na página 645, tem um comentário sobre Enos. E diz assim: mais significativa é a afirmação de que, em sua época, os homens começaram a invocar o nome do Senhor. Gênesis 4:26. A implicação desse fato é que seu nascimento está associado ao despertar de uma reverência ou de um temor divino. Veja, o termo "em sua época" e o sujeito da oração "os homens" passa-nos a ideia de que as pessoas, e aí incluímos Sete, começaram a invocar o nome do Senhor a partir do nascimento do menino. E nos deixa aqui também o entendimento de que esse fato do nascimento de Enos marcou o início de um despertamento, ou seja, algo inédito na história da humanidade. Passa-se a invocar o nome do Senhor, ou seja, os homens passam a se reunir e em conjunto, em grupo, em uma reunião, como num culto, como numa igreja, eles passam a invocar, a clamar, a chamar, a buscar a face do Senhor. Esse é o entendimento que nos passa através aqui do dicionário Wycliffe. Eu tenho também comigo a Vulgata Latina de São Jerônimo, da editora Ecclesiae. No século IV, o Papa Damaso I encomenda ao erudito São Jerônimo que faça uma tradução da Bíblia a partir dos originais no hebraico para o latim, que era a língua comumente falada pelas pessoas naquela época. Eu tenho aqui em minhas mãos uma versão em português, traduzida no ano de 1956 pelo padre Manuel de Matos Soares. Ele fez a tradução da Bíblia em português a partir da Vulgata Latina de São Jerônimo do século IV. Vamos ler o que o texto nos diz em Gênesis capítulo 4, verso 26, na Vulgata. E diz assim o texto: e nasceu também um filho a Sete, que ele chamou Enos. Este começou a invocar o nome do Senhor. Vemos aqui claramente que a tradução de São Jerônimo, a partir dos originais no hebraico, deixa claro que Enos foi o primeiro a invocar o nome do Senhor. Ainda na Vulgata, agora utilizando a Bíblia Ave Maria, da editora Ave Maria, tradução dos monges beneditinos da Bélgica, o texto de Gênesis 4:26 nos diz: Sete teve também um filho, que chamou Enos, e o nome do Senhor começou a ser invocado a partir de então. Aqui o texto faz referência à época do nascimento do menino, por isso poderia referir-se a Sete ou a geração depois dele. Já no texto da Septuaginta, e eu tenho aqui uma Septuaginta, é uma raridade isso aqui, a Septuaginta em português. Essa aqui é a Bíblia que Jesus e os apóstolos usaram, a Septuaginta. Eu digo raridade porque é difícil encontrar uma cópia dessa Bíblia na língua portuguesa. E eu encontrei essa daqui. A Septuaginta é o texto mais antigo que nós temos conhecido das Escrituras Sagradas. Ele data do século 3 antes de Cristo. Septuaginta significa 70. É uma alusão aos cerca de 70, 72 eruditos judeus que foram comissionados pelo faraó Ptolomeu para que traduzissem a Bíblia do hebraico para o grego koiné, a língua falada de Alexandria até a Palestina.
E essa Bíblia foi muito usada no século I pelos primeiros cristãos, por Jesus Cristo, por Paulo, por João, por Tiago e por os demais apóstolos. E nós temos aqui uma tradução que foi feita pelo missionário, pastor e erudito Timothy Allen Barber. Ele fez essa tradução para nossa língua portuguesa. E eu tenho aqui o texto de Gênesis capítulo 4, verso 26, que diz assim: Sete teve um filho e chamou o seu nome de Enos. Ele tinha convicção de que ele invocaria o nome do Senhor. Aqui o texto fala que o pai, Sete, tinha convicção, ou seja, ele acreditava e tinha certeza de que seu filho Enos faria algo grande, algo inédito, algo que ninguém tinha feito ainda, algo que provavelmente Sete ainda não saberia explicar o que poderia ser. Portanto, na Septuaginta, fica claro que Enos foi o primeiro a invocar o nome do Senhor. Conclusão: existem duas interpretações possíveis. Na primeira, a resposta é Enos. Alguns entendem que com o nascimento de Enos, a prática de invocar o nome do Senhor começou, implicando que Enos ou sua geração começou essa prática. Na segunda, a resposta é Sete. Outros interpretam que Sete, ao nomear seu filho Enos, foi o primeiro a começar essa prática de invocar o nome do Senhor, ou que ele iniciou essa prática durante a sua vida. No entanto, muitos textos não especificam explicitamente se foi Sete ou Enos quem começou a invocar o nome do Senhor. Por isso, a interpretação pode variar conforme a tradução. Independente de quem foi o primeiro a invocar o nome do Senhor, o que importa realmente é saber se você entendeu a importância de invocá-lo, ou seja, chamar pelo nome de Jesus em seu favor. Se você considera que está em perigo, em apuros, inseguro e com medo, se você está doente, ou se a tristeza encheu seu coração, ou se você se considera um pecador, se você sente sede de salvação, então esta é a sua hora de invocar o nome do Senhor. Se você pedir com fé, clamar e rogar e chamar pelo Senhor, ele perdoará os seus pecados, sarará as suas feridas e escreverá o seu nome no livro da vida. Fique com esta palavra que eu vou deixar para você, que está no Salmo 145 e versículo 18, para sua reflexão. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. E que Deus vos abençoe em nome de Jesus. Amém.